Compre bem materiais para construção. Tudo para a sua obra, do básico ao acabamento. Aqui você vai encontrar sempre produtos da mais alta qualidade, com os melhores preços da região. Pagamento facilitado e um atendimento mais que especial. Compre bem materiais para construção. Avenida Antônio Losso, 972, Conradinho. Panificadora e Marmitaria da Benção. Venha saborear nossas delícias. Pães, bolos, tortas, doces, salgados, lanches e as mais saborosas marmitas com cardápio variado todos os dias. É de juntar água na boca. Panificadora e Marmitaria da Benção. Avenida Ivo Carli, 1970, no São Cristóvão. WhatsApp 991-22-8304. Visão Mec, mecânica industrial. Referência nos serviços de montagem, fabricação, instalação de estruturas e soldas em geral. Atendemos toda a região e demais localidades. E dispomos de uma equipe altamente qualificada na área de manutenção. Visão Mec, comprometimento, dedicação e seriedade. Rua Medeiros de Albuquerque, 504, São Cristóvão. Bósions Artesanato, a loja mais completa em artigos para artesanato. Aqui você vai encontrar muitas opções de materiais para fazer o seu artesanato. Tecidos e feltros, barbantes, lãs, tintas e auxiliares, caixas em MDF cru e branco, gesso cru e muito mais. Ficamos localizados na Rua Saldanha Marinho, 246, Centro. Bósions Artesanato, paixão por artesanato. Multimotos, peças e serviços. Aqui você encontra tudo o que precisa para a sua motocicleta. Um amplo estoque de peças e acessórios. Grandes variedades em capacetes. Oficina completa com uma equipe especializada. Dispomos de leva e trás. Multimotos, sua moto merece o melhor. Avenida Sebastião de Camargo Ribas, 287. Próximo ao Detran. WhatsApp e telefone é o 3624-0581. A AVS Veículos vem atuando há mais de 10 anos no mercado automotivo, oferecendo as melhores opções em compra, venda ou troca de veículos seminovos. E agora, com uma super promoção! Comprando seu veículo na AVS, você ganha imediatamente transferência mais tanque cheio. Ou, se preferir, R$1.000 no Pix. AVS Veículos, procedência e garantia. Duas lojas para melhor atender. Avenida Prefeito Moacir Júlio Silvestre, 1318. Batel e Sebastião de Camargo Ribas, 335. Bom Sucesso, a uma quadra do Detran. A mecânica Power Diesel é especializada em veículos da linha diesel leve, vans e picapes, toda a linha flex, como motor, câmbio, diferencial, soldas em alumínio e inox, Santo Antônio e mais. Preparação em veículos turbo. Fazemos também alinhamento, balanceamento, cambagem e montagem de pneus. Mecânica Power Diesel, nós estamos com você. Rua Rubens Fleury da Rocha, 660, no Parque das Árvores. Oficina de Radiadores ao Seu, onde você encontra todos os tipos de radiadores e condensadores de linha leve, eletroventiladores e defletores novos e recondicionados. E mais, serviço de limpeza, solda, adaptação, reforma e recuperação de radiadores, troca de caixinha e conserto em geral. Radiadores ao Seu, fica na Rua Princesa Leopoldina, número 20, Morro Alto. Venha conhecer! Buenas, gaúchos e gaúchas de todas as querências. Começa agora pela TV Araucária, canal 18 de Guarapuava, o programa Rancho de Chão Batido, o melhor da música fandangueira, o melhor da música gaúcha.
Meu abraço para você do centro de Guarapuava, a todos os bairros, a todos os nossos internautas que nos acompanham. Vamos junto até às 13h30, tá certo? Daqui um pouquinho vamos falar aí de outros estados, de outras cidades. São tantas mensagens que chegam para nós, graças a Deus. E a gente vai atendendo da maneira do possível. Na abertura do programa, queremos já mandar a música de abertura aí para o pessoal aí de Santa Catarina. Um abraço lá para o pessoal da Pousada Dona Baby, em Santa Catarina, né? Lá na Penha, isso mesmo. E também mandamos um abraço aí para a Glaucia e para o Bruno em Chapecó. A Dona Rosa, no Rio de Janeiro, Dona Rosa Gomes. E também a Aline e toda a família em Portugal. E daqui um pouquinho vamos falar de outras cidades e de outros estados. Daqui um pouquinho mais aí, tá certo? Mas, sem mais delongas, vamos abrir a parte musical do programa. Bem alegre, bem animado, por sinal. Porque tá chegando aí os Monarcas com a música aí, A Querenciada. E depois o Gaúcho da Fronteira. Na sequência, Catemo de Volta. Embarquei no sonho de moceto, sobre minha ânsia de voltar. Parti pela manhã galopito, não olhei pra trás pra não chorar. Cascos e poeira pela estrada, rumo indefinido onde chegar. Fico para trás da minha mata, vou perder deságio do olhar. Aquele enciado não adianta ir embora, pois o pensamento fica no lugar que a gente mora. Estou voltando porque já chegou a hora, rever os olhos da China com jeito de quem me adora. Oh, engarrete na capaceira. O tempo de aventura já se foi, ilusões se perdem pelo ar. Pela mesma estrada voltarei, porque ali eu sei que é meu lugar. Pela estrada mala de garupa, a saudade aperta o coração. Meu cavalo vai no upa-upa, trilhando caminhos de emoção. Acariciado não adianta ir embora, pois o pensamento fica no lugar que a gente mora. Estou voltando porque já chegou a hora, rever os olhos da China com jeito de quem me adora. E até breve, chinoca parceira. Que me fala a história, não me deixaram nem sequer matizes. Passam as mãos da nossa geração, heranças feitas de fortunas rotas, campos desertos que não geram pão, onde a ganância anda de rédeas soltas. Se for preciso, eu volto a ser caudilho por esta pampa que ficou pra trás. Quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei do meu pai. Não, não, não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei do meu pai. Patrão é rei, tendo poderes sobre.
esquecido vive o peão sem leis, de pés descalço cabreçando mágoas. E o que hoje herdo da minha grande rua é um desafio que a minha idade afronta, pois me deixaram a guaiarca nula, véio, para pagar uma porção de contas. Se for preciso, eu volto a ser caudilho por esta pampa que ficou pra trás, porque não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei do meu pai. Não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei do meu pai. Permita Deus que os novos escolhidos para governar o Brasil possam trazer tudo para nossas crias, segurança pro nosso povo e saúde pros nossos velhos. E pare fazer barulho. A pampa pobre que herdei do meu pai. Não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei do meu pai. Autotec, eletrônica e mecânica automotiva, é especializada em diversos serviços automotivos, incluindo injeção eletrônica, sistema de ABS, airbag, tração 4x4, câmbio automático, direção elétrica e hidráulica, entre outros. Com uma vasta experiência de mais de 20 anos no mercado, dispomos de uma equipe altamente treinada e qualificada para melhor atender. Autotec, eletrônica e mecânica automotiva. Rua Manuel Bandeira, 62, com Radinho. E aí, tá afim daquela diversão com a família e os amigos? Venha para o Metropolitano Snook Bar. Agora, em um novo e amplo espaço para melhor atender. Dispomos de espaço kids e os mais saborosos lanches e porções. Além daquele chopp ou a cerveja mais gelada da cidade. Metropolitano Snook Bar. Aqui, sua diversão é mais que garantida. Rua Xavier da Silva, 1970, no centro. Restaurante Canjão. Venha saborear nossas delícias. De segunda a sexta, almoço com cardápio variado, com ingredientes selecionados. Aos sábados, aquela deliciosa feijoada. Trabalhamos com Marmitex. Restaurante Canjão. Qualidade com ótimo atendimento é aqui. Rua Doutor Laranjeiras, 841, no centro. GF Motos, tudo para a sua motocicleta, seja ela nacional ou importada. Oficina multimarcas e especializada. Completa loja de peças e acessórios. Troca de óleo, pneus, serviço de leva e traz. Dispomos de escaneamento digital. Tudo isso a preço justo e com total garantia. GF Motos, sua moto nas mãos de quem entende. Avenida Ivo Carli, 1720, no Cristo Rei. Mercado do Carro. Aqui você encontra tudo em peças e acessórios para seu veículo. Dispomos de uma completa oficina com uma equipe altamente qualificada. Nas trocas de óleo, uma super promoção. A cada 10 trocas, você ganha uma totalmente grátis. O Mercado do Carro tem preço justo, qualidade e excelência. Avenida Antônio Losso, 1238, no Conradinho. Na Lavanderia Paris, a sua roupa recebe atenção e mantém o colorido. Lavagem convencional e a seco. Todos os tipos de roupas, cobertores, edredons, cortinas, tapetes, vestidos de noiva e
muito mais. Sempre usando produtos específicos e os melhores profissionais para cuidar do seu bom gosto. Paris Lavanderia e Tinturaria, Rua Guaíra 3557, esquina com a Saldanha Marinho, no centro. Baterias Líder, uma empresa que vem há mais de 35 anos te ajudando a rodar com tranquilidade. Aqui você encontra as melhores marcas e todos os modelos de baterias. E mais, alternadores, motores de partida, lâmpadas automotivas, troca de óleo e serviços de autoelétrica. Baterias Líder, tradição, qualidade e tecnologia. Avenida Nereu Ramos, 2005, no Bom Sucesso. A Ictus Produtos para a Saúde oferece o que há de melhor em produtos médicos, hospitalares, ortopédicos, odontológicos, laboratoriais. E mais, um amplo estoque de meias de compressão. Visite nosso site ictusvirtual.com.br ou faça-nos uma visita. Rua Getúlio Vargas, 1951, no centro. Ictus, o importante é se importar com a vida. A Schutz Uniformes Escolares e Profissionais fornece o que há de melhor em uniformes personalizados. Seja para seu comércio, corporação ou indústria, são diversos itens à sua escolha. Jaquetas, camisas, polos, macacão, moletons, camisetas e muito mais. Seu uniforme perfeito está aqui, fortalecendo sempre a imagem e a confiabilidade da sua empresa. Solicite um orçamento ou venha fazer uma visita. A Schutz fica na Rua Cônego Braga, número 844, no centro. Centro-Sul, ar-condicionado agrícola e mecânica em geral. Reposição de peças para ar-condicionado. Reformas de cabines de tratores e colheitadeiras. Mecânica automotiva e serviço de autoelétrica. Centro-Sul, ar-condicionado e mecânica, fica na Rua Sirton Loures Martins, 1320, no Feroz 2. Atenção para você que tem seu carro importado nacional, precisou de escapamento? É com a Grisalto, uma equipe treinada e especializada, com os melhores preços e o melhor atendimento da nossa cidade. Lembrando que a Grisalto Escapamento não cobra a mão de obra. Grisalto Escapamentos. Então tá aí, estamos de volta com o programa e nós estamos aqui na Praça... Praça Ucraina, né? Isso mesmo, né? Aqui na Santa Cruz. Meu abraço pessoal da Santa Cruz, pessoal da Vila Jordão também, aí um grande abraço aí. Mandamos um abraço a todos os caminhoneiros, a todos os taxistas, também os guardiões, mecânico, também as empregadas domésticas, enfim, a todos os trabalhadores. Nós queremos desejar aí um bom final de semana, tá certo? Mandamos um forte abraço também aí para o nosso companheiro de trabalho, Maurício. E também o Boris, um grande abraço. Queremos mandar um grande abraço também para o seu Benjamin Refati, lá no Candói. Um grande abraço, Benjamin Refati. Também quero mandar um abraço aí para o meu grande amigo Caetano. Caetano é um grande gaiteiro, ele mora aí pro lado nas bandas do Rio das Pedras aí, né? Agora o homem virou fazendeiro e chacreiro, vou te falar uma coisa. Grande abraço. Enfim, a todos os gaiteiros e acordeonistas, nós queremos mandar o nosso abraço. Falando em gaiteiros, um abraço a todos os gaiteiros do Pinhão. Alô, Pinhão! Um grande abraço a todos aí, obrigado pelo carinho da audiência. Vamos fazer o seguinte, produção, vamos pra música, vamos trazer música aí, tá certo? Vamos deixar duas músicas aí do Tchê Barbaridade e eu vou atender o telefone e tomar uma aguinha aí, aproveitar a garupa e na sequência catemos de volta. De vez em quando
Quando eu boto a mão nos cofres, não existe China pobre nem garçom de cara feia. Eu sou de longe, onde chove não goteia. Não tenho medo de potro nem macho que compadreia. Boleio a perna e vou direto por retoço, quanto mais quente eu moroço, muito mais me sinto afoito. O chinaleiro, bem que muito me conhece, sabe que pedido desce, meu facão na 28. Remanchei o no boteco, ali nos trilhos, enquanto meu bebedouro mata a sede do cordilho. Ouço mugindo o barulho da cordona e a velha boca na bola, coçando no salão. Quem nunca foi é o índio por grosso, e a pele do pescoço da rabona, o carendão. Chala ali! Empanturrado de bala, meu facão, chapéu e bala, com licença eu vou dançar. Esses bananos levam a guaia carrechada, danço com a melhor china que me importa de pagar. O meu cavalo deixo atado no palanque, só não quero que ele manque quando eu terminar a farra. A milicada sempre vem fora de hora, mas eu saio porta fora, só quero ver quem me agarra. Desde que agito, a polícia me espera, se estoura revoltosa, metade de quero, quero. Desde que agito, a polícia não me espera, se estoura revoltosa, me por aí, quero, quero. Que o velho pai me deixou. Não me queixo de ter nascido no campo, quero da sorte que o destino me entregou. Não me queixo de ter nascido no campo, quero da sorte que o destino me entregou. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, me pedindo pra voltar. Mas que barbaridade, tchê, é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, me pedindo pra voltar. Vim pra cidade e só trouxe a mala de poncho,
o meu cachorro e o velho alazão. Não esqueci do meu fumo crioulo, a minha campone da cuia pra o chimarrão. Não esqueci do meu fumo crioulo, da minha campone da cuia pra o chimarrão. Aqui não tem o mesmo cheiro do campo, tenho saudade das tropilhas que avancei. Um dia desses volta ao campo novamente, é ver as coisas boas que eu tanto amei. Um dia desses volta ao campo novamente, é ver as coisas boas que eu tanto amei. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, bem pedido pra voltar. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, bem pedido pra voltar. Ali tá cheio. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, me pedindo pra voltar. Mas que barbaridade, tchê, aqui é bem melhor que lá. Só me resta uma saudade da chinoca, me pedindo pra voltar. Thank you.
Comercial Oeste, sua concessionária Volkswagen em Guarapuava e região, trazendo os veículos mais seguros do mercado, com as melhores condições, há mais de 63 anos. Contamos também com a linha de seminovos, com a mesma qualidade e procedência que você merece. Comercial Oeste, a garantia de um ótimo negócio. Rua Azevedo Portugal, 777, Centro. Tídio Metalúrgica. Fabricação de grades, janelas, portas, portões, portões de elevação, churrasqueira e serviço de solda em geral. Trabalhamos sempre com produtos de alta qualidade e tecnologia avançada para melhor atender. Solicite já seu orçamento. Tídio Metalúrgica, Rua Professor Amálio Pinheiro, 1844, no Batel. Vitória Autopeças e Mecânica. Aqui você encontra um amplo estoque em peças novas ou recondicionadas. Tudo isso com garantia e procedência. E mais, serviço de mecânica como motor, câmbio, freios, suspensão e muito mais. Contamos com guincho 24 horas. Vitória Autopeças e Mecânica. Rua Epitácio Pessoa, 67, Alto da 15. A JA, Feirão de Pedra e Areia, dispõe de um amplo estoque de areia, pedra, pó de pedra e pedrisco. Tudo isso com a entrega mais rápida e o melhor preço da região. JA, Feirão de Pedra e Areia, Avenida Cascavel, esquina com a Rua São Paulo, bairro dos Estados. Pressoto, indústria metal mecânica, é referência nos serviços de corte a laser, dobras, soldas e muito mais. Atendemos produtores rurais e empresas de variados segmentos no desenvolvimento de soluções personalizadas, de acordo com cada necessidade. Alta tecnologia no corte de chapas, com aproveitamento máximo. Entre em contato e conheça toda a nossa linha de produtos e serviços. Pressoto, Rua Timbiras, 776, Vila Carli. Casa de Doces. Aqui você vai encontrar uma ampla variedade de doces, balas, chocolates, embalagens, artigos para festas, confeitaria e muito mais! Deixe sua vida mais doce com a Casa de Doces! Rua Quintino Bocaiúva, 2238, no centro. Casa de Doces! RM, Motores e Retífica, a solução dos problemas de seus motores. Bombas injetoras, unidades injetoras, sistema Common Rail, eletroeletrônico e serviços geral em motores de caminhões, tratores e colheitadeiras. Assistência no campo com profissionais capacitados e treinados em fábrica. BR 277, quilômetro 351, bairro Industrial. Telefone 3629-5298. Marci Modas e Eloir Calçados. Aqui você vai encontrar tudo o que precisar em roupas e calçados, tanto adulto como infantil. As melhores marcas e os melhores preços. Aceitamos cartões e fazemos entrega com uma pequena taxinha. Então não perca tempo. Corre para Marci Modas e Eloir Calçados. Agora juntas para melhor atender. Avenida Manuel Ribas, 3969, Conradinho, próximo ao Trevo do Cavalo. Mecânica Oliveira e Zanin. Serviço de motor, caixa de câmbio, suspensão, injeção eletrônica, troca de óleo e muito mais. Uma equipe especializada e atendimento especial. Mecânica Oliveira e Zanin. É garantia de qualidade com preço justo. Rua João Gelinski, 1249, no Conradinho. WhatsApp 988425317. Olha aí para você que tem sua van, vai pegar a estrada, precisa de fazer uma revisão rapidamente, então não esqueça de passar na Mecânica São Cristóvão, mecânica de vans e autopeças, do meu grande amigo Valdir, vale a pena conferir. Então tá, estamos de volta com o programa e vamos continuar meu recadinho aí. Dias atrás eu encontrei um grande amigo aí de muitos e muitos anos, né?
Estou falando da família Cury, Rua 15 de Novembro, em Guarapuato. Um grande abraço, César, toda a família. Obrigado pelo carinho da audiência aí, tá certo? Bom final de semana para vocês aí. E o César, ele é caminhoneiro muito tempo, né? Diz que agora tá descansando, diz que o dele é gastar o dinheiro agora, viu? Falar uma coisa. Tá bom, César? Um abraço. Um abraço, César Cury. E toda a família, tá certo? As próximas músicas aí vai para vocês. Aproveitando aqui a garupa, aqui quero mandar um abraço aí para o pessoal de Santa Rosa, no Rio Grande do Sul. Também passou fundo lá, um abraço lá para o seu Juarez Manco. Pessoal de Matelândia, também o pessoal de Foz do Iguaçu, um abraço lá para o seu Ailton lá em Foz do Iguaçu. Um abraço para o Alex e toda a família em Sorocaba, Estadão de São Paulo, tá certo? E sem mais delongas, vamos para a marca! A próxima marca eu quero mandar para o Jorge Oscar da Rádio Difusora FM e também vai lá para o Neuto Apolinário, que mora na Santa Cruz. É, lá é a Selaria e Sapataria do Neuto. Um abraço, Neuto, a todos os clientes e amigos e funcionários e também a sua família. Meu grande amigo de muitos e muitos anos aí. Tá certo, Neuto? Grande abraço e um bom final de semana para ti. Tá certo? Vamos para a marca, é isso mesmo, produção? Vamos trazer aí o saudoso Ailton Missioneiro para matar a saudade. Eu e a Cordiona e o Mate. Depois Pedro Hortaça, aí intervalo comercial e na sequência, já já, catemos de volta. Outros.
cada um diz o que pensa. Isso aprendi da infância, mas nunca esqueça o hereje, que as cidades de importância se ergueram nos alicerces dos fortins e das estâncias. Não esqueça de outra parte, para honrar a descendência, que tudo aquilo que muda, muda só nas aparências, e até num bronze de praça vive a raiz da querência. Promessa, mas se eu pudesse eu voltava pra onde o Rio Grande começa. E se me chamam de grosso, nem me bate a passarinha, argila do mundo novo, não tem a mescla da minha, somada casco de touro com águas de carquejinha. Rio Grande, berro de touro, quatro patas de cavalo, esse tempo ao cantá-lo, eu canto porque me agrada neste meu timbre de galo. Bem, materiais para construção. Tudo para a sua obra, do básico ao acabamento. Aqui você vai encontrar sempre produtos da mais alta qualidade, com os melhores preços da região. Pagamento facilitado e um atendimento mais que especial. Compre bem materiais para construção. Avenida Antônio Losso, 972, Conradinho. Panificadora e Marmitaria da Benção. Venha saborear nossas delícias. Pães, bolos, tortas, doces, salgados, lanches e as mais saborosas marmitas com cardápio variado todos os dias. É de juntar água na boca. Panificadora e Marmitaria da Benção. Avenida Ivo Carli, 1970, no São Cristóvão. WhatsApp 991-22-8304. Visão Mec, mecânica industrial. Referência nos serviços de montagem, fabricação, instalação de estruturas e soldas em geral. Atendemos toda a região e demais localidades. E dispomos de uma equipe altamente qualificada na área de manutenção. Visão Mec, comprometimento, dedicação e seriedade. Rua Medeiros de Albuquerque, 504, São Cristóvão. Posions Artesanato. A loja mais completa em artigos para artesanato. Aqui você vai encontrar muitas opções de materiais para fazer o seu artesanato. Tecidos e feltros, barbantes, lãs, tintas e auxiliares, caixas em MDF cru e branco, gesso cru e muito mais. Ficamos localizados na Rua Saldanha Marinho, 246, Centro. Posions Artesanato. Paixão por artesanato. Multimotos, peças e serviços. Aqui você encontra tudo o que precisa para a sua motocicleta. Um amplo estoque de peças e acessórios. Grandes variedades em capacetes. Oficina completa com uma equipe especializada. Dispomos de leva e trás. Multimotos, sua moto merece o melhor. Avenida Sebastião de Camargo Ribas, 287. Próximo ao Detran.
WhatsApp e telefone é o 3624-0581. A AVS Veículos vem atuando há mais de 10 anos no mercado automotivo, oferecendo as melhores opções em compra, venda ou troca de veículos seminovos. E agora, com uma super promoção! Comprando seu veículo na AVS, você ganha imediatamente transferência mais tanque cheio. Ou, se preferir, R$1.000 no Pix. AVS Veículos, procedência e garantia. Duas lojas para melhor atender. Avenida Prefeito Moacir Júlio Silvestre, 1318. Batel e Sebastião de Camargo Ribas 335. Bom Sucesso, a uma quadra do Detran. A Mecânica Power Diesel é especializada em veículos da linha diesel leve, vans e picapes, toda a linha flex, como motor, câmbio, diferencial, soldas em alumínio e inox, Santo Antônio e mais. Preparação em veículos turbo. Fazemos também alinhamento, balanceamento, cambagem e montagem de pneus. Mecânica Power Diesel, nós estamos com você. Rua Rubens Fleury da Rocha, 660, no Parque das Árvores. Oficina de Radiadores ao Seu, onde você encontra todos os tipos de radiadores e condensadores de linha leve, eletroventiladores e defletores novos e recondicionados. E mais, serviço de limpeza, solda, adaptação, reforma e recuperação de radiadores, troca de caixinha e conserto em geral. Radiadores ao Seu, fica na Rua Princesa Leopoldina, número 20, Morro Alto. Venha conhecer! Então tá, estamos de volta com o programa Rancho de Chão Batido. Mais uma vez eu quero mandar um abraço aí a todos os nossos patrocinadores. Para você que está começando agora na nossa programação, queremos dizer o seguinte, o nosso muito obrigado e seja bem-vindo, tá certo? E para você que já está a tempo na nossa programação, queremos dizer o seguinte, o nosso muito obrigado da grande parceria e confiança. Porque aqui é TV Araucária, canal 18 de Guarapuava, há mais de 27 anos no ar, sempre levando até você a melhor programação. E confiança, acima de tudo ainda, tá certo? Isso que importa. Não é de verdade que o Miguelzinho da Cordiona aí já está caminhando para os 9 anos, mais ou menos, aí. Estou aí com o programa Rancho de Chão Batido, no sábado. E no domingo, Encontro Sertanejo. Estou com a melhor programação aí. Tá certo? Vamos mandando um abraço pro pessoal do Pinhão. Um abraço lá para o seu Hamilton no Pinhão. Um grande abraço, seu Hamilton. Também queremos mandar um abraço aí para o pessoal aí da Lagoa Seca. Um abraço pessoal da Lagoa Seca. E Cantagalo também, Vermont. E Nova Laranjeiras. Tá certo? Vamos fazer o seguinte, produção. Vamos para a marca, é isso? Está na hora de atender o telefone, viu? E tomar uma aguinha. Tá certo? Vamos para a marca, é isso mesmo? Vamos deixar o Luiz Aragão e Chodalzinho com duas marcas. Já, já retornaremos. Panela Velha! Tô de namoro com uma moça solteirona, a bonitona quer ser a minha patroa. Os meus parentes já estão me criticando, estão falando que ela é muito coroa. Ela é madura, já tem mais de 30 anos, mas para mim o que importa é a pessoa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Menina nova é muito bom, mas mete medo. Não tem segredo e vive falando à toa. Eu só confio em mulher com mais de 30. Sendo distinta, a gente erra, ela perdoa. Para um capricho pode ser de qualquer raça, ser africana, italiana ou alemoa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa.
outra pessoa. Quem casa cedo logo fica separado, porque a vida de casado às vezes voa. Dona de casa tem que ser mulher madura, porque o contrário os problemas se amontoam. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Vou me casar pra ganhar os teus carinhos, viver sozinho a gente desacorçoa. Hoje um gaúcho sem mulher não vale nada, é que nem peixe viver fora da lagoa. Tô resolvido, vou contrariar meus parentes, aquela gente que vive falando à toa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Em que o sol nasce iluminando o pampa, a vaca berra chamando o terneiro, e na restinga passarada canta. A na coxilha perdiz pia forte, e na canhada o gado vai pastando. O que admira é a lei da natureza, faço meus versos mesmo trabalhando. O que admira é a lei da natureza, faço meus versos mesmo trabalhando. Que eu comprei em Lagoa Vermelha, e o cachorro companheiro e tanto, que cuido dado também das ovelhas. No meu pescoço lenço colorado, que eu ganhei de um compadre meu. No coração patriotismo bárbaro, maior presente que Deus me deu. No coração patriotismo bárbaro, maior presente que Deus me deu. E o touro berra dono do rodeio, e o galo canta dono do terreiro, e a porcada solta no pinhão, na minha guaiaca um maço de dinheiro. Na minha fazenda eu tenho de tudo, roças de milho, feijão e trigo. E de noitinha eu pego na minha gaita e canto versos para os meus amigos. E de noitinha eu pego na minha gaita e canto versos para os meus amigos. A vida de gaúcho é boa, tchê, mas tem que trabalhar muito, lidando no pampa imenso, pensando na obrigação, o pensamento no progresso e a pátria no coração. Minha chinoca que é linda demais, me ajuda muito e muito me distrai. E a gurizada por ali brincando, e o companheiro que é meu velho pai. Levanta cedo e trabalha muito, um gaúcho guapo que mora pra fora, colhendo roça e camperiando, com fé em Deus e Nossa Senhora. Colhendo roça e camperiando, com fé em Deus e Nossa Senhora. E aos domingos eu vou nos rodeios, violão e gaúcho.
gaita embaixo do braço, barraca armada e muitas festanças, pingo encilhado pra ganhar no laço. Companheirada por ali farreando, tomando trago e um bom chimarrão. No outro dia eu volto pro meu rancho, que assim eu honro nossa tradição. No outro dia eu volto pro meu rancho, assim eu honro nossa tradição. Autotec, eletrônica e mecânica automotiva é especializada em diversos serviços automotivos, incluindo injeção eletrônica, sistema de ABS, airbag, tração 4x4, câmbio automático, direção elétrica e hidráulica, entre outros. Com uma vasta experiência de mais de 20 anos no mercado, dispomos de uma equipe altamente treinada e qualificada para melhor atender. Autotec, eletrônica e mecânica automotiva. Rua Manuel Bandeira, 62, com Radinho. E aí, tá afim daquela diversão com a família e os amigos? Venha para o Metropolitano Snook Bar. Agora, em um novo e amplo espaço para melhor atender. Dispomos de espaço Kids e os mais saborosos lanches e porções. Além daquele chopp ou a cerveja mais gelada da cidade. Metropolitano Snook Bar. Aqui, sua diversão é mais que garantida. Rua Xavier da Silva, 1970, no centro. Restaurante Canjão. Venha saborear nossas delícias.
De segunda a sexta, almoço com cardápio variado, com ingredientes selecionados. Aos sábados, aquela deliciosa feijoada. Trabalhamos com Marmitex. Restaurante Canjão. Qualidade com ótimo atendimento é aqui. Rua Doutor Laranjeiras, 841, no centro. GF Motos, tudo para a sua motocicleta, seja ela nacional ou importada. Oficina multimarcas e especializada. Completa loja de peças e acessórios. Troca de óleo, pneus, serviço de leva e traz. Dispomos de escaneamento digital. Tudo isso a preço justo e com total garantia. GF Motos, sua moto nas mãos de quem entende. Avenida Ivo Carli, 1720, no Cristo Rei. Mercado do Carro. Aqui você encontra tudo em peças e acessórios para seu veículo. Dispomos de uma completa oficina com uma equipe altamente qualificada. Nas trocas de óleo, uma super promoção. A cada 10 trocas, você ganha uma totalmente grátis. O Mercado do Carro tem preço justo, qualidade e excelência. Avenida Antônio Losso, 1238, no Conradinho. Na Lavanderia Paris, a sua roupa recebe atenção e mantém o colorido. Lavagem convencional e a seco. Todos os tipos de roupas, cobertores, edredons, cortinas, tapetes, vestidos de noiva e muito mais. Sempre usando produtos específicos e os melhores profissionais para cuidar do seu bom gosto. Paris Lavanderia e Tinturaria, Rua Guaíra 3557, esquina com a Saldanha Marinho, no centro. Baterias Líder, uma empresa que vem há mais de 35 anos te ajudando a rodar com tranquilidade. Aqui você encontra as melhores marcas e todos os modelos de baterias. E mais, alternadores, motores de partida, lâmpadas automotivas, troca de óleo e serviços de autoelétrica. Baterias Líder, tradição, qualidade e tecnologia. Avenida Nereu Ramos, 2005, no Bom Sucesso. A Ictus Produtos para a Saúde oferece o que há de melhor em produtos médicos, hospitalares, ortopédicos, odontológicos, laboratoriais. E mais, um amplo estoque de meias de compressão. Visite nosso site ictusvirtual.com.br ou faça-nos uma visita. Rua Getúlio Vargas, 1951, no centro. Ictus, o importante é se importar com a vida. A Schutz Uniformes Escolares e Profissionais fornece o que há de melhor em uniformes personalizados. Seja para seu comércio, corporação ou indústria. São diversos itens à sua escolha. Jaquetas, camisas, polos, macacão, moletons, camisetas e muito mais. Seu uniforme perfeito está aqui, fortalecendo sempre a imagem e a confiabilidade da sua empresa. Solicite um orçamento ou venha fazer uma visita. A Schutz fica na Rua Cônego Braga, número 844, no centro. Centro-Sul, ar-condicionado agrícola e mecânica em geral. Reposição de peças para ar-condicionado. Reformas de cabines de tratores e colheitadeiras. Mecânica automotiva e serviço de autoelétrica. Centro-Sul, ar-condicionado e mecânica, fica na Rua Sirton Loures Martins, 1320, no Feroz 2. Então tá, estamos de volta com o programa Rancho do Chão Batido. E a próxima música vai lá para a Dona Vilma, na Pitanga, e toda a sua família. Tá certo? Mandamos um forte abraço, pessoal, aí de Limeira, no Estadão de São Paulo. Um grande abraço. Também Santa Catarina, alô Canoinhas, Santa Catarina. Um abraço para a família Colasso, lá em Canoinhas, em Santa Catarina. E falando em Santa Catarina, um abraço lá para o Jefferson, em Blumenau, tá certo? Também na Barra Velha, aí um abraço para seu Hamilton Caminhoneiro, carreteiro e tudo mais. É, tá certo? Então um abraço, seu Hamilton, aí na Barra Velha, em Santa Catarina.
Também quero mandar um forte abraço ao pessoal aí do Guará e também do Rio das Pedras. Um grande abraço a todos aí. É, o pessoal aí de Rio dos Patos, grande abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Mandamos para o pessoal aí de Pitanga, também Nova Cantu, um grande abraço, pessoal de Nova Cantu e também, como é que é aqui? Manuel Ribas, alô Manuel Ribas, grande abraço, obrigado pelo carinho da audiência. E sem mais delongas, vamos para a marca! Vamos trazer o Bugre Chucro com a música O Romance do Palaralho. Depois, Índio Aragano, intervalo comercial. Daqui um pouquinho, catemos de volta. Leonel Guarani, Romance do Palaralho. Uma vez fui na cidade, na maldita perdição. Lá perdi meu palavreio e me doeu o coração. Quando voltei da cidade, vinha com dor na cabeça. Cheguei fazendo promessas, Deus permita que apareça. Tiro do posto e não deixei de maliciar, que ele achou meu palavreio e não queria me entregar. Fui dar parte ao comissário, ficou pra segunda-feira. Me levaram na conversa e se foi a semana inteira. Vejam as coisas como são, como se forma lambança, que pelo mal dos pecados era o bolo das crianças. Com este meu pala rasgado, passava campos e rios. Com este meu palinha velho, não temos chuva nem frio. Simbora, Oscarzinho! Foi por roubar a carpeta em carreiras perigosas e te serviu de agasalho pra muitas chinas mimosas. Este palinta galvério com as franjas soltas ao vento vinha abanando pachola pras luzes do firmamento. Informe nas vizinhanças este triste sucedido. Quem tiver meu palavreio, que prendam este bandido. Neste mundo todos morrem, da morte ninguém atalha. Me entregue meu palavreio. Pra me levar de mortal. Não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado. Não tenha dúvida, é o baile mais animado. Hoje o povoado do rincão tá festejando.
Chegou o dia do tradicional fandango. A gauchada já estão se preparando pro baile do rincão que há tempo estavam esperando. Baile gaúcho no rincão de vez em quando alegra o povo que vivem só trabalhando. Grande a emoção de amanhecer fandangueando, pois tudo que acontece passam dias recordando. Grande a emoção de amanhecer fandangueando, pois tudo que acontece passam dias recordando. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Vai vir o povo do rincão de todo lado, e nessa noite eu quero estar entreverado. Com certeza vai ser um baile animado, porque o conjunto é bom e tem gaiteiros afamados. Vou convidar a filha do patrão Bernardo pra nós dançar um vaneirão bem largado. E aproveitando essa prenda em meu costado, quero dançar com ela um shotzito afigurado. E aproveitando essa prenda em meu costado, quero dançar com ela um shotzito afigurado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho é a melhor diversão, se ainda não conhece, vá sentir esta emoção. Vai ver de perto como é lindo a tradição, pois faz muito bem pra vida, alegra o seu coração. No interior já é quase obrigação, particular, salão de igreja, associação. Deixão batido é no clube ou no galpão, todo mundo espera ansioso para o baile do rincão. Deixão batido é no clube ou no galpão, todo mundo espera ansioso para o baile do rincão. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. Baile gaúcho no rincão lá no povoado, não tenha dúvida, é o baile mais animado. A canção que eu canto agora é um tema comovente. Desculpe se eu não falar todo o amor que a gente sente. Falar da joia mais cara que Deus nos deu de presente. É o nome mais valioso que amamos permanente. Nossa querida mãezinha, razão da vida da gente. Tudo que falar é pouco para homenagear aquela que representa a vitória deste mundo, é a mais bela. Que a frase maior da terra é pequena perto dela. É o rosto mais bonito pra um filho pôr numa tela. Adotiva ou verdadeira, será pouco a vida inteira, todo bem que for pra ela. Mamãe, mamãe, que a gente tanto adora, essa bondosa mulher,
Mamãe, aonde estiver, eu amo sempre a senhora. Mamãe, mamãe, que a gente tanto adora, essa bondosa mulher. Mamãe, aonde estiver, eu amo sempre a senhora. O amor maior do mundo que a gente sente no peito é o amor de mamãe, nome de maior respeito. É o amor mais sincero, o seu carinho é perfeito. Existe o filho perverso e cheio de preconceito. Pra mãe é sempre querido, pra ela não tem defeito. Todo dia é o seu dia, em qualquer situação. Ela sempre está presente, protegendo e dando a mão. Só quer a felicidade pro filho do coração. Mamãe é tudo pra nós, ela sempre tem razão. Sofreu e passa sufoco, enfrenta de tudo um pouco pra um filho ser cidadão. Mamãe, mamãe, que a gente tanto adora, essa bondosa mulher. Mamãe, aonde estiver, eu amo sempre a senhora. Mamãe, mamãe, que a gente tanto adora, essa bondosa mulher. Mamãe, aonde estiver, eu amo sempre a senhora. Quem tem esse privilégio de ter sua mamãezinha, cuide dela com carinho e ande sempre na linha. Um dia parti pra longe e mamãe deixei sozinha. Quando voltei, que tristeza, já não encontrei a minha. A morte tinha levado essa riqueza que eu tinha. Pra ver um filho feliz em um caminho de luz, seguir o melhor caminho os olhos da mãe conduz. Toda a nobreza do mundo o nome de mãe traduz. O amor de nossa mãe é igual da mãe de Jesus. A mamãe do céu, rainha, sofreu muita pobrezinha por ver seu filho na cruz. Mamãe, mamãe, que a gente tanto adora, essa bondosa mulher. Mamãe, aonde estiver, eu amo sempre a senhora. Mamãe, mamãe, que a gente tanto adora, essa bondosa mulher. Mamãe, aonde estiver, eu amo sempre a senhora. Comercial Oeste, sua concessionária Volkswagen em Guarapuava e região, trazendo os veículos mais seguros do mercado, com as melhores condições, há mais de 63 anos. Contamos também com a linha de seminovos, com a mesma qualidade e procedência que você merece. Comercial Oeste, a garantia de um ótimo negócio. Rua Azevedo Portugal, 777, Centro. Didio Metalúrgica. Fabricação de grades, janelas, portas, portões, portões de elevação, churrasqueira e serviço de solda em geral. Trabalhamos sempre com produtos de alta qualidade e tecnologia avançada para melhor atender. Solicite já seu orçamento. Didio Metalúrgica, Rua Professor Amálio Pinheiro, 1844, no Batel. Vitória Autopeças e Mecânica. Aqui você encontra um amplo estoque em peças novas ou recondicionadas. Tudo isso com garantia e procedência. E mais, serviço de mecânica como motor, câmbio, freios, suspensão e muito mais. Contamos com guincho 24 horas. Vitória Autopeças e Mecânica. Rua Epitácio Pessoa, 67, Alto da 15. A JA, Feirão de Pedra e Areia, dispõe de um amplo estoque de areia, pedra, pó de pedra e pedrisco.
Tudo isso com a entrega mais rápida e o melhor preço da região. JA, Feirão de Pedra e Areia, Avenida Cascavel, esquina com a Rua São Paulo, bairro dos Estados. Pressoto, indústria metal mecânica, é referência nos serviços de corte a laser, dobras, soldas e muito mais. Atendemos produtores rurais e empresas de variados segmentos no desenvolvimento de soluções personalizadas, de acordo com cada necessidade. Alta tecnologia no corte de chapas, com aproveitamento máximo. Entre em contato e conheça toda a nossa linha de produtos e serviços. Pressoto, Rua Timbiras, 776, Vila Carli. Casa de Doces. Aqui você vai encontrar uma ampla variedade de doces, balas, chocolates, embalagens, artigos para festas, confeitaria e muito mais. Deixe sua vida mais doce com a Casa de Doces. Rua Quintino Bocaiúva, 2238, no centro. Casa de Doces. RM, Motores e Retífica, a solução dos problemas de seus motores. Bombas injetoras, unidades injetoras, sistema Common Rail, eletroeletrônico e serviços geral em motores de caminhões, tratores e colheitadeiras. Assistência no campo com profissionais capacitados e treinados em fábrica. BR-277, quilômetro 351, bairro Industrial. Telefone 3629-5298. Marci Modas e Eloir Calçados. Aqui você vai encontrar tudo o que precisar em roupas e calçados, tanto adulto como infantil. As melhores marcas e os melhores preços. Aceitamos cartões e fazemos entrega com uma pequena taxinha. Então não perca tempo, corre para Marci Modas e Eloir Calçados. Agora juntas para melhor atender. Avenida Manuel Ribas, 3969, Conradinho, próximo ao Trevo do Cavalo. Mecânica Oliveira e Zanin. Serviço de motor, caixa de câmbio, suspensão, injeção eletrônica, troca de óleo e muito mais. Uma equipe especializada e atendimento especial. Mecânica Oliveira e Zanin. É garantia de qualidade com preço justo. Rua João Gelinski, 1249, no Conradinho. WhatsApp 988425317. Então tá aí, estamos de volta com o programa Rancho de Chão Batido e só me resta agradecer a todos pelo carinho da audiência, pela grande companhia, tá certo? Na hora de nós subir a serra, armar capa, mas com certeza sábado que vem, se o patrão lá de arriba me permitir, de volta desse mesmo horário, das 12 até as 13h30, para apresentar o programa Rancho de Chão Batido. Só me resta agradecer a todos pelo carinho da audiência. Deixamos aí para encerrar o programa de hoje o Joca Martins. Miguelzinho da Cordiona volta amanhã às 12 horas para apresentar o Encontro Sertanejo. Grande abraço a todos e até por lá. Quando é tempo de tosquia, já clarei o dia com outro sabor. Quando é tempo de tosquia, já clarei o dia com outro sabor. As tesouras cortam em um só compasso, enrijecendo o braço do esquilador. As tesouras cortam em um só compasso, enrijecendo o braço do esquilador. Um descascarreia, outro já maneia e vai levantando para o tosador. Um descascadeia, outro chamaneia e vai levantando para o tosador. Avental destopa a faixa na cintura e um gole de pura pra espantar o calor. Avental destopa a faixa na cintura e um gole de pura pra espantar o calor.
Alma branca igual ao velo, tosando a martelo, quase envelheceu. Alma branca igual ao velo, tosando a martelo, quase envelheceu. Hoje perguntando para a própria vida, pra onde foi a lida que ele conheceu. Hoje perguntando para a própria vida, pra onde foi a lida que ele conheceu. Quase um pesadelo, arrepia o pelo do couro curtido do esquilador. Quase um pesadelo, arrepia o pelo do couro curtido do esquilador. Ao cambiar de sorte, levou um cimbronaço, ouvindo o compasso tocado a motor. Ao cambiar de sorte, levou um cimbronaço, ouvindo o compasso tocado a motor. A vida disfarça, lembrando a comparsa, quando alinhavava o seu próprio chão. A vida disfarça, lembrando a comparsa, quando alinhavava o seu próprio chão. Envidou os pagos numa só parada, 33 de espada, mas perdeu de mão. Envidou os pagos numa só parada, 33 de espada, mas perdeu de mão. Nesta vida guapa, vivendo de nhapa, vai voltar os pagos para remoçar. Nesta vida guapa, vivendo de nhapa, vai voltar aos pagos para remoçar. Quem vendeu tesouras da ilusão povoeira, volte pra fronteira para se encontrar. Quem vendeu tesouras da ilusão povoeira, volte pra fronteira para se encontrar. Quando é tempo de tosquia, já clarei o dia com outro sabor. Quando é tempo de tosquia, já clarei o dia com outro sabor. As tesouras cortam em um só compasso, enrijecendo o braço do esquilador. As tesouras cortam em um só compasso, enrijecendo o braço do esquilador. Nesta vida guapa, vivendo de nhapa, vai voltar aos pagos para remoçar. Nesta vida guapa, vivendo de nhapa, vai voltar aos pagos para remoçar. Quem vendeu tesouras da ilusão povoeira, volte pra fronteira para se encontrar. Quem vendeu tesouras da ilusão povoeira, volte pra fronteira para se encontrar. Volte pra fronteira para se encontrar. Volte pra fronteira para se encontrar.